O que é um clube? Como se juntar a um clube e o que é feito lá? Como é a vida de uma babá no Rio de Janeiro Country Club? A luta de classes é real? O vídeo de hoje é. Que comam brioche. O algoritmo da imagem. Gente, vocês estão bem? Eu não tô bem, não, vou te falar bem a verdade. Eu tô morando, é lá no Marcilac, é porque o Valdeci me procurou pedindo ajuda. A senhora Ameteu meteu, foi o ferro de passar roupa na cara dele. Tava beba a mulher, ela beba de um lado, ele cheirado do outro, as sete crianças chorando pela casa, a desgraceira tava feita. Ou oh, eu tô errada, peguei foi um Uber. Quando passou de parelheiros, o motorista me olhou pelo retrovisor e disse, a senhora me desculpa, daqui eu não passo, tenho família. Foi aí que eu não entendi, todo mundo tem família. Até Suzane vou o Matou, mas tinha. Se você nasceu, você tem família. Pode não falar, não gostar, ter sido abandonado, mas família você tem é biologia. Ninguém nasceu com um dedo. Se faz família na rua também. É, é, amigo também é família. Ou eu tô errada? Eu não sabia o que fazer, eu não sabia nem onde eu tava, a zona rural tinha até tocando. Por sorte passou uma senhora, um solzão fia, e ela de saia jeans e bota até o joelho, e o cabelão liso, dava calor só de ver. Mas ema, emma, ema, cada um com seu dilema, Já percebi qual era dela. Eu, no meio do mato, eu digo: a paz de Cristo. Evangélica, dá pra conhecer. A gente vê os trejeitos. Eu tô na rua, é sete de anos, não é sete dias, não. Jesus te ama, ela disse. É claro que ama. Eu tenho 62 mil seguidores no Instagram, hoje oh, eu pego o ônibus, senhora, depois da balsa. Eu nem sabia onde era a balsa, ela disse: Venha comigo, irmão. Eu não tenho preconceito, não. Jesus andou, foi com os marginais, com os desviados. Ficamos juntas, eu e a dona Ruth, e ela me contando sobre a Nova Jerusalém. A minha condução chegou, dei-lhe um beijo na cristã, entrei no transporte público, contei minhas moedinhas para pagar a passagem, porque depois fala que o preto é sujo, é o cão. Mas eu sou honesta, eu gosto de ser honesta. Mentira, eu gosto não, é que tem o um cobrador e o motorista estava olhando, porque se ninguém visse, eu passava por baixo da catraca. Igual o filho de baixa renda, 4,40 a passagem, quem paga? A carne de segunda tá o preço que era de primeira. Você vai no açougue, você deixa R$32,00. Você leva um a R$100. Um queijo, mussarela, 100 gramas tá sete reais. O presunto eu nem falo, porque eu como é apresuntado. Quando pode, que eu as travesti lá da casa da Ana Carla faz vaquinha para comprar. Ana Carla foi minha cafetina, cearense, lá do cemitério de São Bernardo. Ou seja. Entrei no ônibus lotado. Parecia que eram garimpeiros que iam procurar ouro na região rural de São Paulo, porque morada não se via. O ônibus lotado, eu não ia nem pra direita nem pra esquerda. Parecia a Tabatamaral. Passei a catar que sinto uma coisa entrando debaixo da minha saia, parecendo uma serpente encantada. Quando eu olho, é um velho um mago de 1,35m no bico do corvo, parecendo o seu madruga. Só faltava enterrar. Olhei para ele e gritei: Epa! O buraco é grande, mas não é toca, não! Ele disse: É que você me lembra? A Giza, meu amor de infância. Passou a mão na minha bunda e disse: "Vixe, não tem bunda não, é espuma". Mal saber que a Beyoncé também tá usando espuma faz mais de ano. E quando na é espuma é no Photoshop, ela usa Photoshop, porque eu sou de designer. Eu sou de designer. E já que eu tava carentinha, que o Valdeci me lagou pensei Mão é tudo igual, por que não deixar esse velhinho passar? Era um carinho gostoso E o velhinho passava pra cima e pra baixo E passava pra cima e pra baixo E eu fui chegando lá no Marcelac E os canto, cantando tudo, aleluia Quando é fé, o velhinho levanta o bracinho Levantou o bracinho para Deus abençoar. E o sovaquinho bem no meu nariz. Ora menina, eu preferia beijar a boca do Jair Messias Bolsonaro sete vezes. Porque beijava e passava ácido sulfúrico. O ônibus balançava e o narizinho e voltava. E o cheirinho parecia necrose. A dona Ruth, a cristã, me contou que Jesus tinha ressuscitado Lázaro. Eu pensei, Jesus ressuscitou esse homem, mas esqueceu o sovaco. É o sovaco de Lázaro, é bosta rolon. Nove e meia da manhã e o homem fedia mais que de porco criado em chiqueiro de lavagem de merda. Tomou banho, foi com o Rio Tietê. Se perfumou com os restos mortais de Jaibe Camargo. Eu até pensei, se minha Cleiciane estivesse aqui, eu não senti esse mau cheiro. Porque a Cleiciane tem um bafo que fede por bosta. Um cheiro que empesteia o busão, o metrô, o trem, sei lá onde você tem. E você fica pensando, eu sou pobre, mas não perdi o ofalto ainda. Eu tenho ofalto ou eu tô errada. Não, tem que ser para A mesma. dona Ruth me disse, tem o joio, tem o trigo. Tem que separar. <laughs> E acredite, nós separamos. O que nós temos feito de mais efetivo na miserável história humana. É separar, segregar com muros, com estética, logo com valores semióticos. Não é necessário que você crie uma barreira física para impedir que alguns grupos entrem. A barreira estética faz isso muito bem. Um lugar muito luxuoso já impede que algumas pessoas entrem sem que haja placas ou avisos, só pelo luxo, pela opulência. E hoje nós vamos tratar de uma separação muito específica de grupos muito seletos os clubes. O vídeo de hoje é a continuação do vídeo A Herança Que Importa. Lá eu falo nessa nossa conversa gostosa sobre esse termo que eu cunho, a herança que importa. Que não é o dinheiro, não é a posse, é a aristocracia, é o nome, o sobrenome. Essa é a herança que realmente importa. E eu fico muito triste porque é um vídeo muito fundamental para se entender a estrutura do canal. E ele é um dos mais vistos. Então, se você não assistiu, eu humildemente peço que você considere assisti-lo, porque é uma conversa muito importante para que avancemos no conhecimento de como a nossa sociedade está estruturada. Eu retorno ao canal com muita vontade depois de um grande episódio depressivo que eu sofri, como eu contei lá no meu Twitter, o arroba solitabira, essa depressão que me impossibilitou de fazer vídeos por esses quase cinco meses. E eu volto com esse meu roteiro até hoje, o mais panfletário. São temas muito delicados porque promovem paixões. E nós sabemos, quando a paixão entra por uma porta, a razão sai por outra. Parece a amante quando vê o chifrudo, corre pela janela. O vídeo mais pedido do canal foi sobre clubes, por isso, eu estou aqui hoje. O clube parece um assunto de perfumaria, isto é, sem importância para os olhos desatentos. O que é um clube? É um local que oferece lazer, esportes e recreação aos seus associados. E por que isso é importante de ser discutido? Você pode pensar, não, a senhora Itabira tá doida, tá com 16 aninhos e ficou doida, mulata. Não. Primeiro, o clube tem um custo mensal. Isso significa, claro, que a pessoa deve pagar suas contas, sua alimentação, suas medicações, seu transporte, suas vestimentas, algum contratempo ocorrido no mês e ainda ter um dinheirinho sobrando para pagar o clube. Nós conversamos no próprio vídeo da Herança Que Importa que isso não é a realidade do nosso sofrido povo brasileiro. Nós criamos naquele vídeo a historinha da dona Ana, isso. A mãe, chefe de família com dois filhos que ganhava um salário mínimo e todo o seu salário acabava com transporte público e coxinhas. Está lá em aí que importa assista. Então, o clube já se mostra algo acessível a alguém específico. Não é para todo mundo não. Mas sim, eu não tô falando de clube como o Sesc, não, que longe de mim, porque eu gosto de coisa boa, eu gosto de coisa cara. Eu tô falando, minha filha, é de um Atlético Paulistano, é de um Pinheiros, de um, de um Monte Líbano, de um Sírio, de um Hebraica. Ai, eu não conheço. É que você é pobre. Você não frequenta os locais que eu frequento. Eu estudei com a Juliana Kemi. Agora, se eu te falo, feirinha da madrugada do Braz, e te dou um passe, você não chega até lá? Um shopping light da 25 de março. Um, um Saara no Rio de Janeiro, você não conhece? Ou seja. Quando a gente fala de Atlético Paulistano, nós estamos falando de um dos clubes mais tradicionais da cidade de São Paulo. Não é pouca bosta, não, fia! E quanto é a tal da mensalidade do clube? Olha, lá em 2018 tava em 450 reais. Aí você me diz, mas senhorita Bira, eu acho que você tá sentando o nariz numa farinha com o Valdeci. Porque é caro, concordo. Mas 450 reais, o que tem de tão impressionante nisso para você fazer um vídeo? Minha amizade, vem cá na nossa conversa gostosa, olho no olho. O título... Para você ser sócio do clube paulistano custa 25 mil reais. Caso você tenha aí no seu bolso 25 mil reais sobrando, para dar uma voltinha num prédio desenhado pelo grande arquiteto Paulo Mendes, Mendes da Rocha, com piscina, esgrima, balé, yoga e queira ser sócio deste clube, você vai ter que comprar de um membro desistente, porque não há vagas. E a taxa de transferência de um título custa. 500 mil reais. Meio milhão de reais em valores de 2018. Nós estamos falando, segundo informações dadas pelo próprio clube das pessoas mais ricas que pisam sobre o asfalto da cidade de São Paulo. Pessoas que provavelmente você nunca viu na sua vida e nunca verá. Só se você for. Minha filha, numa manifestação pró-intervenção militar. Aí você vê, vai estar tá todo cobrir lá. Luzia, menina, não foste ao clube? Venha cá comigo no Pato Gigante! O Atlético Paulistano foi fundado em 1900. O que nós estamos falando aqui tradição. A herança que realmente importa. Não o dinheiro, o sobrenome, a aristocracia. Assista ao vídeo A Herança que Importa. Cláudia Farina, uma sócia do clube, deu seu depoimento à Folha. Sua família é sócia do paulistano há mais de 65 anos. Herdeira. Ela nos diz, a estrutura é ótima, é um lugar para se fazer contatos. E a folha nos diz claramente que, se em 1930 o time de futebol e a piscina com quatro trampolins chamavam atenção, hoje é o cafezinho e a troca de cartão de visita que importa. E de fato, Cláudia conta que alguns de seus clientes são do clube e aqui nós estabelecemos o que um clube é não é só um local de lazer é um reduto nós nos separamos somos distintos nós comercializamos entre os iguais vocês lembram que nós conversamos sobre isso no vídeo o mito da garagem como se chamam os outros clubes hebraica dos judeus pagando 68 mil reais pelo título monte Líbano sírio feito pelos descendentes árabes pagando o preço de 135 Mil reais pelo título, uma rede de solidariedade é formada. Eu preciso de uma empresa de decoração. Eu preciso de uma empresa de ferragens. Alguém no meu clube tem? Alguém da minha raça tem? Vamos tomar café, vamos trocar cartões, trocar favores nos. Fortalecer. É isso que significa estar num clube. E é por isso que esse assunto é tão potente, é tão poderoso, é tão emblemático. E não é falado. Nós pobres não temos essa vivência. Não comercializamos assim. Não fazemos negócio de domingo, no churrasco, no lazer, que é no momento em que os ricos fazem. Não está no nosso mundo. Não é nosso. A gente não entende da fruta. E quando a gente olha para o Country Club no Rio de Janeiro, nós estamos olhando para o que foi a mais seleta aristocracia deste país. Nós estamos olhando para a gente que não é rico do dinheiro, mas da herança que importa. O processo de admissão do Country Club nos mostra algo muito significativo. E eu vou contar para vocês agora, já adianto, que houve uma mudança para parentes de sócios, mas para o público geral continua o mesmo. O Rio de Janeiro Country Club foi fundado em 1916 por executivos ingleses e estadunidenses que estavam aqui nesse país, o Brasil. E ali logo foi frequentado por uma pequena elite carioca. O número de sócios só pode chegar a 850, mais que isso, não. Exatamente para garantir a seletividade, a distinção. São pessoas distintas, diferentes, diferenciadas. Não é qualquer um que entra, não, meu amor. O que você precisa ter? Dinheiro? Não é só isso. E é esse o ponto que eu tratei no vídeo A Herança Que Importa. Eu disse: a empresária Silva Design é uma mulher rica. Ela deve ter aí os seus 500 mil reais para comprar um título no Clube Country Club. Mas ela passa pelo crivo, pelo processo seletivo de um clube como Country Club? Não passa. Porque ela não tem sobrenome, ela não tem família, estirpe. Origem. Ela é rica, sim, mas não tem a herança que importa. Ela é uma ninguém. Ela não está em pé de igualdade com a elite desse país. Ela não pode circular com as rodas da alta sociedade. Com todo a respeito, a carreira honrada que ela fez como empresária de imóveis. Mas aqui eu digo no valor social. Ela é uma Lady Kate. Lembram a personagem do Zorra Total, ex-prostituta, que conheceu um senador muitíssimo rico que transfere ela bens? O bordão dela era: grana eu tenho, só me falta meu gramor. Nunca, nunca seria aceita em um clube. Ela é uma pária. Foi o que aconteceu com a Ariadna Coelho, coitada, ex-mulher do finado Rei das Quentinhas. A Ariadna, tadinha, é milionária e pensou. Vou pleitear uma vaga no Cante Club. Grana eu tenho. Vou em busca do glamour. Os associados chamaram a tentativa dela de ousadia. E claro, ela não foi aceita. Eles não iam dividir a piscina com a ex-mulher do rei das quentinhas. O processo para você se tornar sócio do Cantio Club é básico. Para comprar o título é 680 mil reais. Mais de meio milhão de reais. Para fazer a transferência do título é mais 200 mil reais. E a mensalidade é R$ reais nos valores de 2013. Você desembolsa quase um milhão de reais para ser sócio do clube. Mas claro, para você, o dinheiro não é mais importante. O processo de admissão é o mais complicado. Sua foto, minha filha vai ficar uma parede de feltro verde na entrada do clube, por 60 dias, com nome, sobrenome, nome dos familiares, o sócio que indicou e os que apoiam a sua indicação. Isso se chama pôr o nome na pedra. Então você vai, põe o nome na, sua, na, na pedra. O conselho, depois de, de desse período, delibera se você entra ou não. Como? Com bolinhas. A bolinha vermelha é um voto que sim, você pode fazer parte deste seletíssimo grupo. A bolinha branca é abstenção. A pessoa faz o ponço pilatos. Eu não sei, nem, não quero nem saber. E a bolinha preta, não. Você não pode entrar. Com apenas três bolinhas pretas você não entra, apenas três bolas pretas você não entra, e quando a pessoa é rejeitada, se diz que ela deu de cara na pedra. Isso para essas pessoas que não têm uma dificuldade na vida, nunca precisou fazer conta para pagar um boleto, não sabe o preço que está a salsicha, é a morte. Elas preferem que você meta a mão no cu dela sem lubrificante. E algumas preferem mesmo, porque eu conheço bem gente rica. Eles são bem pervertidos. Quem teve medo, por exemplo, de dar com a cara na pedra, foi a Luciana Rick, herdeira do grupo de shoppings Iguatemi. Tem dinheiro e tem estipe. Mas é muito aparecida. Eles não gostam. Ela foi lá e tirou o nome rapidinho, porque saiu o boato que ela ia ser recusada. E vergonha ela não queria passar. Quem quer passar a vergonha? Eu que mandei a foto da minha bunda do diabo rapaz ele falou, o que é isso, é tumor? E era minha bunda. Percebam comigo, percebam comigo, o processo seletivo para entrar no Country Club é minucioso. 1916, quando inaugurou. Vamos falar que houvesse no Brasil uma Madam C.J. Walker. Quem foi Madam C.J. Walker? Ela foi a primeira mulher a se tornar milionária nos Estados Unidos da América e era negra colocou ali a fotinho dessa McJ J Walker brasileira que a gente está inventando em 1916 a primeira mulher milionária do Brasil e negra ela entra eles vão falar: não, aqui é clube, não é zoológico, aqui é Ipanema, não pode ter macaco. O povo fala: 1916, gente, se jogou banana pro Daniel Alves em 2014, 100 anos depois? Não, minha filha, pega esse 1 milhão seu e faz uma casa ali em cima do morro, uma mansão bem bonita lá. Eu até mando os meus crioulos levar pra você coisa lá em cima, pra você não na pra cidade. Que ninguém é obrigado a ver. Ninguém quer te ver, não. Essa é a grande realidade. Eu, eu, eu estou mentindo? Ou seja, negros ricos seriam aceitos? Negros ricos são aceitos? Em março de 2008, para a revista Piauí, um dos sócios do clube diz que japoneses não são bem-vindos ali porque, segundo ele, japonês só anda em bando e o clube não tem condições de receber tanta gente. Japonês. Assim sendo, se a nata da sociedade, se a elite desse país negocia, faz suas trocas de contato no clube, no lazer, como os negros ricos do passado, vamos fingir que existissem, poderiam negociar em pé de igualdade. Os nipo-brasileiros, aqueles que descendem de japoneses, têm essa rede de solidariedade. Têm seus pequenos clubes, inclusive. Os pretos, infelizmente, não. E aqui nós vamos entender muitas coisas. No passado e até no presente, um casal homossexual seria aceito no clube? Enquanto eu estive nas ruas, nas esquinas dessas cidades, eu sempre me perguntei sobre os homens ricos que saíam comigo e saem com as travestis. E eu me perguntava: na Europa há homens que se casam com travestis. Por que esses homens que fazem parte da elite do Brasil não se casam com elas se gostam? Ora, eles têm o poder nas mãos, nada pode feri-los, a justiça está sob os seus pés. Se eles gostam, se eles vêm aqui todas as noites, sentam o pau na travesti, às vezes ficam até de quatro, bem empinadinho para levar no rabinho, por que no caso? Aí eu entendi. Quem da elite daria bolas vermelhas para o que chamam de Papa Traveco? Quem da elite gostaria de passar seu domingo com uma travesti de 1,85m à beira da quadra de tênis? Quem da elite trocaria cartões de visita com um homem que se relaciona com aquilo que está à margem, que não é católico? Você quer ser o primeiro? Bem, eu sou um cachorro de rua caramelo abandonado, eu não tenho um estirpe, eu não tenho nada a perder. Guilhermina Gingli, isso! Ela foi barrada, deu de cara na pedra. Guilhermina é outra dessas Globais, como Bruno de Luca, na verdade, mais que ele, que tem a herança que importa. Ela é bisneta de Carlos César de Oliveira Sampaio, marido de Rosa May Goodwin, uma das inglesas que fundou o clube. E Guilhermina, coitada, frequentava o lugar desde criancinha. A mãe dela, Rosa May Sampaio, diz que o motivo do veto foi um só: inveja. Já uma sócia tem outra versão. Ela disse para o Globo que, entre os 24 membros do Conselho Decisor, há advogados renomados que fazem ressalvas ao perfil profissional do marido da atriz. Ressalvas ao perfil profissional do marido da atriz. Imagina ressalvas a um homossexual a um homem casado com uma transexual. Que perfil profissional é esse? Ela é casada com o advogado tributarista Leonardo Pietro Antonelli, irmão da também atriz Giovanna Antonelli. Nossa, que rede de influências. Oh, eu tô errada. Eu já não consigo, que eu já sou mais do povo, já estou mais feinha. O povo não quer, é só um... e vaza. É isso que o povo faz. Comigo é um... e vaza. Ou seja, nem tendo um sobrenome importante, a Guilhermina conseguiu ser aceita no seleto Country Club. E o jornal O Globo avisa, a pronúncia correta é Country, fechado. Se você falar Country, aberto, nossa, vai passar uma vergonha. E se ali, nos tempos áureos, só andavam políticos, diplomatas e tudo o que importava na sociedade carioca, hoje as coisas desandaram um pouquinho. Dos 805 sócios, apenas 250 vão efetivamente ao clube. E os nomes mais poderosos não circulam mais por lá. E por quê? Você me pergunta, e eu vou te contar qual é a estrutura do lugar. Posso? Você me permite? Um lugar que cobra 680 mil reais pelo título é um casarão velho alaranjado de frente para praia no posto 10, em Ipanema. Você está pensando que é uma coisa fina? Parece ouro preto em Minas Gerais. Você se sente entrando na casa velha de Chica da Silva. Eu vou ler o que conta a revista Piauí sobre as instalações do lugar. Veja só. Não lembra nem de longe as mansões cinematográficas que costumam encarnar a ideia de luxo e abastança. As instalações são acanhadas, até. Da recepção segue-se por um comprido corredor até um amplo hall. Uma porta lateral de vidro dá acesso ao restaurante, no qual, sobre as mesas cobertas por toalhas floridas, repousam taças de vidro, pratos de cerâmica e talheres de inox, nada de cristais, porcelanas ou prata. O hall se comunica com uma varanda, também usada como restaurante. Ali, as velhas mesas de madeira branca estão cobertas por toalhas de um grosso algodão azul marinho, já desbotado pelo uso. A poucos metros da casa ficam as quadras de tênis, consideradas as melhores da cidade. O mesmo não se pode dizer da piscina, pequena, quase espremida contra o um muro. Qualquer condomínio de luxo oferece muito mais conforto, mas ninguém escolhe o country por sua piscininha sem graça ou sua comida passável. Quem compra um título está adquirindo posição social, como se dissesse, venci. E é só isso mesmo. E o jornal O Globo não vai ser também muito amigável com as instalações do lugar, não. Olha o que ele diz. Aliás, uma circulada pelo country e vem uma ponta de decepção, pois em termos de luxo, as instalações estão longe de fazer jus a tanta fama. Duas piscinas, sauna e academia estão à disposição dos sócios, que muitas vezes têm em casa conforto maior. Nossa Senhora! Rico é trouxa mesmo, não é? Rico não é trouxa, mas eu não posso xingar porque o povo fala que é capacitismo quando eu chamo o pessoal de retardado. YouTube disse que eu, não, que eu, que eu, que eu preciso ser democrático, que eu não posso fazer discurso de ódio. Então, deixa cada um fazer o que quer, mas que é coisa de retardado. Mas a triste realidade chegou ao Country Club. O Country estava morrendo, não havia renovação de sócios, parte do quadro social tinha envelhecido, outra parte envelhecido. E falido, disse um dos conselheiros. As dependências do clube estavam quase sempre desertas. Era uma desolação. Por isso o clube se abriu para o chamado Dinheiro Novo. Financistas do mercado financeiro, advogado, profissionais liberais que tão desesperados para fazer parte efetivamente da elite pagam qualquer coisa para entrar ali. Grande parte dos sócios antigos sentados em suas cadeiras com seus sobrenomes ilustres e muitas vezes só tendo isso porque o dinheiro foi embora há muito tempo, olham com desprezo para essas pessoas o dinheiro novo, como se fossem contaminados. Aí você me pergunta, mas senhor Itabira, há vantagem em carregar um sobrenome ilustre e ser falido? A vantagem em ter a herança que importa e não ter herança de dinheiro? Veja, o ser falido que estamos falando aqui é ter um apartamento muito confortável no Leblon. Uma casa muito bonita na Serra do Estado do Rio de Janeiro. Um título que vale mais de meio milhão de reais num clube aristocrático. Uma rede de influências e de contatos. Os filhos dessas famílias falidas têm o um fator que é ir. O que indica para grandes e importantes vagas de trabalho, que conhecem presidentes, gestores, fundadores de grandes empresas importantes. Ali, eles podem fazer contatos. São famílias que capitalizaram recursos por décadas, por séculos. É esse o falido que estamos falando aqui. É o falido que tem na sua agenda telefônica o contato dos maiores nomes da política do país. Que no seu passado pode ter feito favores a famílias que hoje. Ainda se mantém relevantes. É o falido que eu sonharia ser. É o falido que eu penso que todos nós que acordamos às 5, 6 horas da manhã para ter uma labuta de 8 horas morreríamos para ter. Temos que ter clareza aqui. Temos que olhar não com os olhos desatentos, não, mas com os olhos muito atentos para essa realidade. Nós estamos falando sobre pessoas que têm a herança que importa, que não é o dinheiro, é a aristocracia, é o sangue azul. Então, até agora, nós já entendemos muita coisa. Eu quero que nós cristalizemos o que falamos aqui. Você não conhecia a importância do tema clubes? É porque você é um pobre você é um fudido, você vende o almoço para comprar a janta, assim como eu, assim como o Brasil. Eu já disse lá no vídeo o um mito da garagem e eu trago os dados de novo do Nexo Jornal em 2016. Se você ganha mais de 1.650 reais, você recebe mais que 70% da população brasileira. 70% da população brasileira é empregada. Hoje, em abril de 2021, nós temos o desemprego ultrapassando as 14 milhões de pessoas. Então você não conhecia a importância do clube na sociedade porque não fazemos parte da elite. Você não conhecia a rede de solidariedades e contatos que vem ao se fazer parte de um clube. E você pôde outra vez ver a herança que importa se manifestando. Nós tratamos até esse momento sobre isso. E agora eu trago uma notícia para que nós possamos dar mais clareza à realidade maior dos clubes e, por consequência, da nossa sociedade e do nosso Brasil.